Tá melhor, João? Se alimenta bem. Nem vou comer nada. Isso é hepatite na certa. Então, temos que mandar os ao médico. Você tem que resolver isso. Fudeu. Para você até o início da partida aqui. Os ídolos da torcida do Corinthians, Ifanildo, camisa número 5 do Mosqueteiro. Tá bom, Silva? Bem, graças a Deus, nós estamos esperando aí começar e ver como fica. Eu acho que nós temos condições de chegar lá. Isso vai depender de nós mesmos. A torcida já mostrou que eles estão vindo aqui e incentivando a nós todos. Então, por isso, tudo merece o respeito. Nós temos que dar tudo de nós para conseguir uma vitória. Fazer a coisa possível, o que a torcida faz, o que eles estão fazendo. É uma torcida que não tem igual, eu nunca vi. Um negócio fora do normal. Então, por isso, eles merecem o respeito. Vamos fazer até o possível. Olha aí a saudação da Corinthians para você. Estamos aqui na Jureia, junto com o fotógrafo Pedro. Essa cara maravilhosa. O negócio é o seguinte, a coisa aqui tá feia, entendeu? Mas eu acho que dentro das próximas 3 horas a gente vai ter um céu assim, animal. Roberto Silva caminhando todo ensopado, todo molhado, caminhando em busca das melhores reportagens. Roberto Silva. Isso não é mais chuva, é o chamado temporal. Tá aí o Vaguinho, o time começou meio indeciso, depois cresceu e poderia até, de certa forma, ter terminado vencendo esse primeiro tempo, não, Wagner? Tanto, Elio, ficamos com você até o início da partida aqui. Os ídolos da torcida do Corinthians, Ifanildo, camisa número 5 do Mosqueteiro. Olha o Rivelino aqui no nosso set, cara! O Rivelino, mano! Eu vi ele fazer gol quando era pequenininho, eu nunca imaginar que eu fosse encontrar com o Rivelino, cara! Rivelino, meu herói! Meu herói! Olha, eu sou santista, nasci em Santos, meu signo é peixe, sou pescador. E com uma camisa dessa no corpo, se eu chegar na minha área lá, o pessoal vai me matar. Gritando, está cantando, está sorrindo. A torcida do Fluminense está triste. Está desesperada, está imunitida. Está indo embora a torcida brasileira. Cresce o Coringão no empurro da sua fiel. Tomou posição, Vaguinho outra vez. Capricha aí, garoto, que o placar não é seu. Autorizado o menino, levantou pra boca da notícia. Subiu o Geraldo de cabeça pro gol. E que indo embora, está desesperada, está aborrecida. Renato no gol, prepara-se Zé Maria para bater. Ele pode decidir ou pode renovar a esperança do Fluminense. Correu, bateu, gol! Zé
consumado. O Corinthians faz a maioria, transforma, solta das suas oportunidades em gol. Liquido Fluminense, é o gol que faz o sacrifício de suor, de sangue, de amor e lágrimas. Festejados os jogadores corintianos, não chegam para os abraços. A torcida alvinegra continua no Maracanã. Que paradoxo, torcida brasileira, porque o futebol é isto. Ele é o retrato da vitória e da derrota, da tristeza e da alegria. Do lado corintiano, da metade do Maracanã, nós diríamos uma melancia cortada pelo meio. Uma metade cheia, vermelhinha, como o largo sorriso da felicidade. A outra metade toda cavocada, toda vazia. Porque a torcida do Fluminense já foi praticamente embora. A grande torcida do Corinthians continua por aqui festejando, agitando bandeiras, cantando, sorrindo, chorando, mas chorando de alegria, porque numa ocasião como esta, as lágrimas de alegria são adornos para uma grande esperança e para um extraordinário sacrifício. Parabéns, Corinthians, porque está em festa o Corinthians, está em festa o próprio futebol paulista. Temos um finalista para a Copa de 1966. Numa decisão dramática, como se não bastasse os 90 minutos na base do 1-1, aquele longo